Quero saudar você que me acompanha no Santo do Dia. Hoje, último dia do mês de junho, dia 30 de junho, e a igreja celebra a memória litúrgica dos proto-mártires da igreja primitiva. A atual celebração, introduzida pelo novo calendário romano universal, e se refere aos proto-mártires da igreja de Roma, que foram vítimas da, da perseguição de Nero, em, é, em seguida ao incêndio de Roma, né? Que esse incêndio ocorreu no dia 19 de julho de, do ano de 64. E por que Nero perseguiu os cristãos? Diz-nos Cornélio Tácito, é, num dos nos seus livros, como circulavam vozes que o incêndio de Roma tivesse sido fraudulento, Nero apresentou como culpados, punindo-os com penas excepcionais. Os que, odiados por suas abominações, eram chamados pelo vulgo cristãos. Ou seja, quem incendiou a cidade de Roma foi Nero, porque ele queria construir uma nova Roma. Né? E quando ele percebeu que estavam colocando que seria ele, descobriram que era ele, ele jogou a culpa nas costas dos cristãos. Então, nos tempos de Nero, em Roma, ao lado da comunidade judaica, vivia a pequena e pacífica comunidade dos cristãos. Sobre estes, pouco conhecidos, circulavam notícias caluniosas. Nero descarregou sobre eles, condenando-os a, a, a cruéis sacrifícios, a acusações feitas a eles. Por outro lado, as ideias professadas pelos cristãos eram desafio aberto aos deuses pagãos, ciumentos e vincativos. Os pagãos, lembrará mais tarde o escritor Tertuliano, atribuem aos cristãos toda sorte de calamidade pública, todo flagelo. Se as águas do Tibre saem do leito e invadem a cidade, se ao contrário, as águas do Nilo é, não crescem para inundar os campos, se houver seca, caristia, peste, terremoto, e é tudo culpa dos cristãos, que desprezam os deuses, e de todos os lados se grita, os cristãos são leões. Nero Teve a responsabilidade de haver dado início à absurda hostilidade do povo romano, que, na verdade, era muito tolerante em matéria de religião em relação aos cristãos. A ferocidade né, com a qual atingiu ah, os presumíveis incendiários, que não eram, mas se presumia né, por causa de Nero, não encontra justificação nem no supremo interesse do império. Episódios horrorentos, como as itochas humanas, os cristãos eram amarrados em postes, feito tochas humanas, cobertos de piche e incendiados nos jardins é, da colina do, de ópio, né, nos jardins do imperador. Ou, com, ou como o de mulheres e crianças vestidas com peles de animais e abandonadas à mercê dos animais ferozes no circo. É, é, então essas pessoas eram jogadas dentro do, do circo e soltavam-se feras para estraçalharem essas pessoas. Foram tais. Que chegaram a produzir sentimento de piedade e de horror no povo romano. Então, escreve ainda Tácito, manifestou-se um sentimento de piedade, ainda que se tratasse de gente merecedora dos mais exemplares castigos, porque se via que eram eliminados não pelo bem público, mas para satisfazer a crueldade de um indivíduo, que era Nero. A perseguição ela não se limitou àquele verão fatal de 64, mas se prolongou até o ano de 67. Entre os mais ilustres mártires está o príncipe dos apóstolos, né, crucificado no circo de Nero, é, que é São Pedro, né, onde surgiu a Basílica de São Pedro, e o apóstolo gentil São Paulo, decapitado nas águas salvianas e sepultado na Via Ostiense. Após a festividade conjunta né, desses dois apóstolos São Pedro e São Paulo, o novo calendário quis justamente celebrar a memória dos numerosos mártires que não tiveram um lugar especial na liturgia. Proto mártires da Igreja, rogai por nós. Que o Senhor te abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.